There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. All I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Invadindo aqui o vídeo aqui de lá esperto, pra dizer o que pra vocês, que eu criei um canal aqui no YouTube que se chama Power Tutoriais. Lá eu faço vídeo tutoriais, né, pra baixar coisa. Então vai lá, se inscreva no canal, né. Já tá quase perto de um carro, não é um carro, né, tá com 570. Então quanto quero de vocês pra ir lá, se inscreva no canal, ativa a sininho da notificação para não perder, né, os conteúdos novos que eu tô trazendo lá no canal. Então vai lá me ajudar que tá quase perto, beleza? Da conta que eu ajudo vocês. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't.
can help you out. I can help you out. I can help you out. Aqui ó, tomando meu cafezinho. Que delícia, minha, não tem nada melhor, né? Vocês viram aí que acordou hoje chovendo. Já iniciei mais um vídeo pra vocês. Esse vídeo, né, já dei início aí mostrando o esposo ali. Acordei com uma benção, ouvindo louvores, limpando ali nossa parte da frente da nossa casa, que tá com muito mato, tava precisando. Já fiz um cafezinho da manhã barra almoço pra ele, porque no vídeo de hoje eu vou estar saindo para trabalhar, vou levar vocês comigo, né? Então bora lá para mais um vídeo, iniciando mais um vídeo para vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Então, como eu já falei a vocês, né, acabei de levantar, já fui ali fazer uma comidinha, passar um cafezinho, tô aqui com meu café, agora eu vou tomar um banho e vou já me arrumar, colocar o que eu necessito na minha bolsa pra poder sair pra trabalhar. Agora é 7h30 e a minha cliente tá marcada pra 8h30. Então, hoje o esposo vai me levar. Quando ele tá em casa que ele me leva, eu chego mais rapidinho. Então eu posso sair por volta de umas 8 horas, 8h10, 8h15, por aí que eu chego lá no horário, né? Então é isso, minha gente. Bora lá pra mais um vídeo. Espero que vocês gostem, tá? Se é novo ou novo aqui no canal, não esquece, se inscreve aí, deixa o like, ativa os sininhos das notificações também para receber sempre quando eu postar os vídeos. E me acompanha no meu Instagram, que o link tá sempre na descrição dos vídeos, tá bom? Então eu vou aqui tomar meu cafezinho, vou trocar minha roupa e daqui a pouco eu volto com vocês. Olha, minha gente, eu fiz aqui um quarentinha, como vocês viram aí, ó. Aí agora que eu tô soltando ele, quando ele começa a esfriar, eu vou soltando ele assim com um garfo, ó. Ele fica todo soltinho. Esse 40, gente, é a mesma coisa praticamente do cuscuz, agora a diferença é a maneira que é feito, né? O cuscuz é cozido no vapor e ele a gente coloca a água pra ferver, né? A gente coloca a água pra ferver, coloca um pouquinho de sal, eu gosto de colocar um pouquinho de manteiga, de margarina, que fica uma delícia depois que tá pronto.
Aí quando a água tá fervendo, vocês colocam a farinha de milho, né? O cuscuz e vai mexendo, mexendo, mexendo até dar o ponto. Aquele ponto que eu tava mexendo aí, vocês viram. Depois vocês ficam cozinhando, minha gente. Foram 10 minutos mexendo com ele, cozinhando. Dá uma tampadinha na panela se for necessário, tá? Aí ele cozinha. Depois vocês tampam a panela e deixam. Com um tempinho, eu gosto de fazer assim, né? Eu tampo a panela, deixo mais uns 5 minutinhos depois que ele tá cozinhado. Desligo o fogo, tampo a panela. Aí depois eu venho com uns 5 minutinhos e começo a mexer assim nele, que nem eu tô fazendo aqui, ó. Vocês vendo aí? Aí eu começo a soltar os bolinhos dele, que ele fica os bolos, né? Quando a gente tá cozinhando. Aí eu começo a soltar, ele fica todo soltinho, ó. Ó, e particularmente, eu vou ser bem sincera com vocês, eu gosto mais de 40 do que cuscuz, viu? O cuscuz, ele fica, querendo ou não, às vezes um pouquinho mais sequinho. Aí também depende, né? Se a gente hidratar bem a farinha de milho, ou não fica, não. Ó, então eu fiz 40 aqui. O meu esposo, ele vai estar em casa hoje trabalhando, então ele gosta de tomar um cafezinho da manhã reforçado quando ele vai trabalhar, né? E é bom, né, minha gente? Porque ele se esforça muito, pega muito peso, então ele tem que comer uma comidinha reforçada. Eu fico com 40 pra ele, ó, bem soltinho. E também ele já vai almoçar com esse 40 aqui, que ele não liga não, tá? Aí aqui tô fritando um frango. Ó, queimou um pouquinho ali a panela, mas ainda não tá bom não. Aí eu vou esperar assar pra eu virar. Aí ele toma agora café da manhã e já fica pro almocinho dele. Eu vou almoçar lá na cliente, então vou almoçar em casa, né? Então... é isso, aí já passei um café, porque ele tá ali cortando os matos, que é porque ele vai entrar e tomar um cafezinho. Aí aqui no armário, ó, tem um torrada. Tem um torradinho assim, ó. Tem um dessa bolacha aqui também. Tem um torrada, aí eu vou tirar pra gente tomar um cafezinho. Pra gente não, pra mim, né? Ele vai comer o quarentinha. E eu vou comer uma bolachinha assim, com café, manteiga. E tem torradinha também, ó. Aí eu passo a manteiguinha. E tá bom pra mim. E pra ele vai ser essa 40 deliciosa. Teve uma de vocês me pedindo pra ensinar a fazer 40, né? Eu pensei em trazer um vídeo à parte, mas talvez muita gente não assista, né? Então, eu preferi trazer assim no vlog, mas depois eu posso ensinar novamente, o passo a passo bem direitinho, porque eu mais mostrei pra vocês fazendo, né? Ó, como fica soltinho, minha gente. Isso é tão gostoso, tão gostoso. Aqui você come com qualquer carne que você quiser, ou até mesmo com leite. Ou então só com uma manteiguinha, uma margarina por cima. É muito bom, quarentinha, viu? Muito bom mesmo. Já eu vou virar aqui esse frango. O lado, né? Acho que eu vou virar agora, que já tá bom. O café também tá passadinho. E é isso, minha gente. Agora eu vou... antes de eu tomar meu café da manhã, eu vou trocar de roupa. Deixa eu tampar aqui o quarentinha dele. Vou trocar de roupa. E vou já me ajeitar pra não chegar atrasada, né? Hoje eu vou pra um bairro aqui chamado Candeias. Quem é por aqui conhece. E não é tão pertinho assim, né? Mas como eu vou de moto, que nem disse a vocês, vai me adiantar mais um pouco, eu vou conseguir chegar mais rápido. Aí é isso. Aí deixa eu mostrar a vocês. Vocês gostaram desse casaquinho que eu tô? Que coisinha mais linda, minha gente, ó. Eu ganhei esse casaquinho, ó, da irmã lá da igreja, a irmã Nathalie. Ela é inscrita aqui do canal, aquela irmã que eu mostrei num vídeo já pra vocês. Ela é inscrita aqui do canal e ela me deu algumas roupas bem legais. Eu lavei algumas, tá ali, as outras ainda falta lavar, umas roupinhas bem bonitinhas. E ela me deu esse casaquinho e eu amei tanto, porque ele é tão quentinho, eu dormi com ele ontem. Que delícia de casaquinho. E sem falar que ele é tão bonitinho, né? Ó, então eu amei. Agora é isso, deixa eu ir lá trocar de roupa e cuidar. Alguns momentos depois... gente, tô saindo agora, peguei aqui minha máscara. Bora lá pra mais um dia de trabalho, mais um vídeo. Vamos lá, o esposo já tá ali me esperando. Hoje o dia, ó, tá querendo abrir, mas tá querendo chover também. E é isso. Bora lá trabalhar, gente. Gente, chegamos aqui agora no posto de gasolina. O marido está abastecer, né? Pra daqui a pouco a gente seguir. Ó. O marido tá aqui. Reading, né?
instante acaba, né? Aumentou muito, não foi? Então, antigamente era quanto, hein? R$4, é? R$5? Não, então não aumentou tanto, não. Antigamente, né? Então não aumentou. Se você olhar 5 anos atrás, era quanto? No apartamento já da... Quer dizer, no apartamento ainda não, mas no prédio, né? Da cliente. Meu Deus, meu cabelo tá todo bagunçado, ó. Eu vi na moto. É, hoje eu demorei um pouquinho mais pra chegar, viu? Custou mais tempo do que eu pensei que custaria. A gente pegou engarrafamento e também parou pra abastecer, né? Aí agora já é 9h30. Vocês acreditam? Era pra ter chegado aqui no máximo 9. Mas tudo bem, a gente hoje eu tenho um dia todo pra fazer o cabelo dela. Aí ela já tá me aguardando. E eu tô aqui subindo as escadas, ó. Ai, minha gente. Eita, tô mole, eu preciso fazer um exercício físico. Que nunca mais eu fiz. Tô subindo a escada, tô ficando ofegante. Mas enfim, bora lá trabalhar. E o que eu consegui, eu mostrar e compartilho com vocês o cabelo dela, tá? Antes, depois. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one. Gente, terminei o cabelo da cliente. Agora eu já tô indo pra casa. É 4h30. E o marido já tá aqui na frente me esperando. Tô aqui no condomínio ainda da casa dela. Vou encontrar o meu esposo pra ir pra casa. Chegando em casa eu volto com vocês. Gente, peguei aqui o marido.
Ele me buscou aqui e estamos indo para casa. Graças a Deus, né? Hoje o dia foi bem abençoado, produtivo, para a glória do Senhor. E agora vamos para casa, que hoje mesmo aconteceu algo tão especial lá em casa. Chegando lá, vou mostrar a vocês, né? Mas eu acho que talvez você já vai ter visto no Diário da Obra, não sei. Mas eu estou muito feliz, muito feliz. Bora lá para casa. Minha gente, a gente deu uma paradinha aqui na loja de coisas pra casa, né? De construção, dessas coisas e tudo mais. Aí vamos dar uma olhadinha aqui no porcelanato rapidinho que chegou. E o cinza? Esse tá lindo. Olha só, minha gente, esse. E aquele ali. A gente vai dar uma olhadinha. Aquela parede embaixo do armário. Estamos aqui olhando alguns porcelanatos, cerâmica. Vocês sabem que a gente tem pesquisado, né? E para poder comprar, pesquisado o preço, pesquisado o modelo, o jeito que a gente quer. E a gente ainda não encontrou aquele que a gente diga é esse. Mas eu tô querendo muito minha bancada preta. Mas tá bem difícil encontrar porcelanato preto. Aí estamos aqui dando uma olhadinha nessa loja aqui chamada, acho que é Tabocas. Alguns centímetros depois. Minha gente, cheguei em casa. Aí o marido tem uma surpresa lá atrás pra mim. Então eu tô gravando pra vocês ficar vendo, saber essa surpresa junto comigo, né? Vamos lá, vai, amor, bota a câmera aqui pra virar pra lá. Não, pra eles verem. Vai ver a tua cara, depois eu vou ver o negócio. Tá aí, então abre. Bota o celular pro lado. Como assim, pra cá? Aí, vai pra lá um pouquinho. Vai, Lu, faz cara de espantada. Que lindo. Olha, minha gente, meu Deus, nem acredito. Olha isso. Olha isso, minha gente. Que coisa mais linda. Nossa janela. Blindex, né, amor? Como é que abre? Eu nem sei. Janela de chique. Janela de rico, não sei nem abrir. Coisa mais linda da vida. Meu, e ela é reforçada, né? É. Menino, amei a qualidade. Minha gente, que coisa mais linda. Vocês, eu acho que vocês já vão ter visto no Diário da Obra, porque talvez eu bote o Diário da Obra antes desse vlog, mas eu tô muito feliz. Saibam que eu vi agora, né? Eu tava trabalhando e hoje tava combinado do homem vir fazer a instalação. Eu não tava aqui em casa, então eu não sei o que o marido conseguiu gravar. Se ele conseguiu gravar alguma coisa, eu vou botar no Diário da Obra pra vocês verem. Provavelmente vocês já vão ter visto. E eu tô vendo realmente agora, porque ele mandou uma foto pra mim. Eu disse, meu Deus, que coisa mais linda. Minha gente, eu tô tão feliz. Tão grata ao Senhor, Deus é fiel, né? Aí aqui meu esposo, ele colocou a lixeira, ó, pra gente ver como ia ficar. A nossa cuba, essa bancada aqui, vocês viram aí, eu acho que eu já devo ter colocado também pra vocês o vídeo, né, ele fazendo, então nossa cozinha tá ficando linda, pra glória de Deus, olha só, minha gente. Tô muito feliz, sonho realizado pra mim, viu isso aqui, ó. Realizando, né? É, sonho realizado, realizando. Realizado porque eu já tenho, eu tô falando a minha janela, então é realizado. Porque já tá aqui na minha casa. Então eu tô mega feliz, minha gente. Vou namorar minha janela aqui um pouquinho e já volto com vocês. Porque a gente pegou o trânsito, né? É, pra vir. E agora deve ser quase 6 da noite. E eu tenho... Hoje eu tenho discipulado. Estudo discipulado lá na igreja. Então eu tenho que estudar. Mas eu vou namorar aqui um pouquinho com essa janela aí. E tudo aqui, e depois vou tomar banho, não vai dar tempo de descansar, vou tomar banho e já vou ir pra igreja, quando chegar é que eu vou descansar, não é isso, minha gente, tô tão feliz, Deus é fiel, minha torneira, coisa mais linda, olha, ai, que lindo, veja a hora de fazer vídeo pra vocês lavando as louças aqui, preparando a comida nessa bancada linda, quando a gente colocar ela, fazer um suporte aqui, ó. Vai fazer um suporte? Pra tu botar o celular. É, amor, porque eu amo ficar, né, ó. Aí eu vou ficar gravando com... Boa noite, gente. Voltei com vocês. Tomei um banhozinho. Peguei minha bolsa, coloquei essa saia, essa blusa. E agora vou lá pro discipulado. Eu tava respondendo a vocês lá no meu Instagram.
Agora eu vou lá pra igreja, né, puxo o discipulado. Quando eu chegar, eu retorno com vocês. Tô com um pouquinho de pressa, que meu esposo, ele vai colocar a moto pra arrumar. Daqui a pouco, quando eu voltar, eu digo a vocês o porquê. Tá? Que vem coisinhas por aí. Então é isso, deixa eu ir que eu tô atrasada. Beijo pra vocês e bora lá aprendendo a palavra do Senhor. Gente, acabei de chegar da igreja. Ainda eu mostrei um pedacinho, né? Pra vocês, o discipulado foi bênção de Deus, né? Ensinamento da palavra, minha gente. Eu tenho que fazer o discipulado porque eu quero me batizar nas águas, né? E eu preciso passar por esse discipulado. Tava bem cansada do trabalho, mas eu fui. E agora eu cheguei, meu marido me levou e foi me buscar. E agora eu cheguei, eu vou mostrar a vocês o que é que o marido aprontou por aqui pra gente, ó. Pera aí, que eu vou virar a câmera, porque tá escuro, pera. Olha só, meu povo, saiu um jantarzinho romântico por aqui, viu? E me pegou de surpresa, porque eu não sabia, ó. Ele montou do jeitinho dele. Olha só, minha gente. Mandou assistindo meus vídeos, foi? Foi. Tu assistiu? Ele assistiu meu vídeo. Ô, amor. Olha, minha gente, ele montou do jeitinho dele, né? Aí aqui ele colocou base de MDF, um suplá. Aí aqui mais um suplá, porque meu marido é chique, a mesa dele tem dois suplá. Prato. Aí botou duas taças assim, os talheres. Olha só como ele montou a mesa dele. Aí botou velinha aqui, ó. Cortou uma vela ali que eu tinha, botou uma do lado do outro. Uma guaranazinha aqui no meio, no coração. Aqui desse lado também, pra mim e pra ele. Olha que top. Sério, juro pra vocês que eu não tava esperando, tá? E tem coisinha no forno aqui, ó. Que eu nem sei o que é ainda. Eu vou sentar na mesa e já mostro a vocês o que é que é. Então, agora, né, vou aproveitar aqui esse momento. Porque eu nem esperava esse jantar romântico, surpresa do marido. Arrasou, amor. Obrigada, vem, um beijinho. Deus abençoe. Faça isso todo dia, viu? Quando eu chegar em casa, eu ia amar. Dá muito trabalho, é? Tá vendo, minha gente? Oh, dá muito trabalho, eu faço sempre pra tu, amor. Dá muito trabalho. Tá vendo como é trabalhoso, né? A pessoa assiste assim, pensa que é facinho. Mas não é não, dá trabalho. Bom. Enfim, vou sentar. Ai, vou me deliciar na minha mesa chique. Vou fazer um stories lá no Instagram, né? Que vocês sabem que eu compartilho tudo por lá. Então vai lá me acompanhar no meu Instagram, tá? Como é que bota? Vou aproveitar aqui essa comida deliciosa. Como é que bota? Você vai botar do jeitinho que você quiser, meu amor. Olha, gente, o que ele fez. Que delícia. Minha gente, olha só que delícia. Ele fez aqui, ó. Um frango, ele disse, a parmegiana. Ele só esqueceu do molho de tomate. Aí ele montou do jeitinho dele aqui. Mas olha só que cara gostosa. Ah, já quero. E eu tô cheia de fome, minha gente, que eu almocei lá na minha cliente e esqueci de mostrar a vocês. Olha, tem um arrozinho, arrasou. Vamos jantar agora, né? Olha só que delícia. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. Gente, eu pensando que tinha acabado a surpresa. Olha só. Ele fez até sobremesa, minha gente. Olha que delícia. É porque eu já baguncei aqui. Eu tava comendo. Ele gravou vídeo, viu?
Tu gravou mesmo o videozinho? Olha o dele, mostra aqui o teu, amor, que tu tá melhor. Ele pegou agora há pouco. Olha que delícia, minha gente. Top de linha, viu? É biscoito, né? Processado. Aí ele botou leite condensado, creme de leite. Por cima ele botou... amendoim, né? É, chocolate de snake. Ele colocou um chocolate de amendoinzinho por cima. Que top de linha. Vou me acabar aqui. Daqui a pouco eu venho com vocês. Delícia. Olha só. Amei, viu? Amei, minha gente. Gente, que delícia tava aquela janta que o marido fez. Tava muito bom, sério mesmo, sem brincadeira nenhuma. Tava muito bom, somente faltou mesmo um molhinho de tomate que ele não colocou, que ele não comprou, ele esqueceu, porque ele foi um pouquinho nas pressas, né? Mas, porque ele gravou e tudo mais, então ele foi um pouquinho nas pressas, ele esqueceu, mas tava muito, muito, muito bom. A sobremesa também. Comi tanto que minha barriga tá super cheia, só não aguentei comer tudo a sobremesa, porque eu repeti... Eu repeti a outra comida, né? Enfim, minha gente. Aí eu vim aqui pra trás agora. Então eu tava aqui espiando aqui minha cozinha nova. Namorando. Agora eu só quero ficar aqui agora. Minha janela, meu Deus, isso é um sonho pra mim, minha gente. Pensa como eu tô feliz e grata a Deus, viu? Hoje foi só a bênção do Senhor no meu dia. Foi um dia de trabalho. Eu tava lá trabalhando e o homem aqui instalando. Meu esposo tava mandando as mensagens pra mim. E eu lá, assim, só pensando. Meu Deus, que como Jesus é fiel, né? Maravilhoso. Aí meu esposo também botou a cuba lixeira pra gente ver como vai ficar. Só que a gente vai tirar e vai guardar lá dentro. Essa bancada tá pronta. Eu acho que vocês já viram o vídeo no canal. Ó, mas só que por aqui, por trás, tá assim. Ó, ele fez a comida e botou as coisas ali. Na bancada e tudo mais. Mas deixa eu dizer a vocês. Eu vim aqui pra dizer a vocês, minha gente, que amanhã, sábado, a gente vai viajar. Amanhã pela manhã, cedinho, né? Eu tenho consagração, como vocês sabem. De 7 às 9, é quando a gente chegar. Por volta das 10, a gente tá indo pro interior. Vamos passar 3 dias lá. No caso, sábado, domingo, segunda. E a gente volta na terça de tarde. Vamos passar 3 dias. E meu esposo, a gente tá indo porque meu esposo vai aproveitar esse final de semana de feriado, assim, emendando com 7 de setembro, pra trabalhar lá, fazer um trabalho lá na casa do meu irmão. Meu irmão tá precisando da gente, assim que eu digo, do meu esposo, né? Meu irmão tá precisando dele, aí a gente passou a semana acertando com eles. Meu irmão, o que é meu padrinho de casamento, o que é evangélico, tá? Aí, a gente passou a semana conversando com ele e combinamos de passar esses 3 dias lá para o meu esposo junto com ele e também com algum outro irmão lá fazer esse trabalho que é necessário que faça lá, que é trabalho de obra, tá? Construção. Aí, com meu esposo, você sabe que ele trabalha na área e tudo mais. Ele sabe, ele entende, então meu irmão tá precisando de uma ajuda dele. Daí, minha gente, eu vou agora arrumar nossa roupa. Vou separar assim, escova de dente, a roupa que a gente vai levar, toalha, tudo mais. Vou deixar tudo ali no sofá arrumadinho. Ele vai separar também umas ferramentas pra levar. E eu vou finalizar esse vídeo já com vocês, não vou continuar gravando não. Amanhã eu inicio um novo vídeo, aí vai ser o vídeo da gente viajando e chegando lá. Eu mostro alguma coisa a vocês. Só que é muito válido dizer aqui a vocês que eu vou pra casa do meu irmão. E meu irmão, assim, eu não vou estar gravando lá pra estar mostrando a intimidade da minha família. Tem uns que gravam, fica tranquilo, mas tem outros que não gostam muito, né, minha gente? Quem é pública aqui sou eu, não é minha família. Então eu não vou estar gravando muito dentro da casa do meu irmão, mostrando a intimidade do meu irmão e tudo mais. Eu nem sei se vou gravar lá, mas quando eu for na casa de manhã, for na casa da minha sogra, aí eu vou gravar, tá? A gente vai passar 3 dias lá. Eu não sei se a gente vai dormir os 3 dias na casa do meu irmão. Posso ser que um dia a gente durma na minha sogra. Posso ser que um dia a gente durma na manhã. Mas a gente tá indo pra casa do meu irmão, pra meu esposo trabalhar lá, tá bom? Então eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Iniciei aí o vídeo do nosso café da manhã. Fui trabalhar, fui para o discipulado. Trabalhei fora hoje. Meu esposo trabalhou aqui em casa. Nossa janela, graças a Deus, pra glória do Senhor. Nossa janela aqui da cozinha foi instalada, ó. É isso, tá? Um grande beijo pra vocês. Se for novo ou nova aqui no canal, deixa muito like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. E é isso, gente. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Se você assistiu aqui,
comenta assim, hashtag discipulado, que eu quero saber que você assistiu até aqui. Tchau.